Oi, gente, boa noite. Olha a hora que eu tô aparecendo aqui, ó. E ainda gravando vlog pra vocês. Eu só tive tempo de limpar minha casa hoje. E agora à noite. Então, pra eu não desistir, eu falei, vai agora. Eu vou aproveitar que o Dom tá com a minha sogra. O Power foi pedalar. E aí resolvi tudo que eu tinha pra resolver hoje. E eu não poderia mais adiar a casa, né? Eu poderia deixar pra amanhã cedo. Mas eu falei, não. Fazer essa missão agora, tudo limpinho. E aí amanhã eu fico mais livre para fazer algumas outras coisas, né, da casa, fazer um almoço mais caprichado. Então é isso. Como que vocês estão aí, gente, essa hora? Oi, gente, bom dia. Tudo bem? Bom dia, sim, né? Vocês já devem estar almoçando. Eu acordei, eram as 10 horas da manhã. Só que a gente acorda e aí a gente já abre o WhatsApp. E a gente já vê tanto problema para resolver que a gente começa a resolver por ali mesmo, né? E aí eu fiquei, tô esquentando aqui a minha frigideira. Eu vou fazer um creme queijo, que hoje eu não vou nem almoçar. Só vou fazer esse creme queijo pra continuar resolvendo os probleminhas que eu tô ali no WhatsApp. E depois terminar de editar um vídeo pra vocês. Já tomei aqui minhas vitaminas, própolis, minha aguinha com limão. E agora eu vou fazer esse creme queijo delicioso. Olha essa massa, gente. Toda de queijo, muito gostosa. Ontem eu fiz com doce de leite recheado. Meninas, na creme queijo, se vocês arrastarem para cima, vocês conseguem comprar disquinho, pão de queijo, creme queijo e também o meu cappuccino, tá? É só vocês arrastarem para cima aí e fazer o pedido. Esse creme queijo, gente, pode fazer na frigideira, naquela máquina de waffle, né? Waffle. Vocês podem escolher. Olha o tanto que fica sequinho. Agora eu vou abrir para vocês verem o tanto que ele fica aqui junto. Só eu mesmo, né? Para tomar café com leite essa hora. Ai, eu não gosto de sair da rotina. Se eu não tomar meu café com leite, parece que o dia não começou assim tão bom. Vou levar lá para a mesa. Meninas, lá na vendinha do Passos, do Renan, vende o meu cappuccino, vende produtos da minha irmã, vende também disquinho e ele está em São Paulo. E ele entrega em várias partes de São Paulo, gente. Entre em contato com ele e conversa com ele, porque às vezes ele visita muita cidade vizinha aí de São Paulo, então às vezes vocês podem conseguir comprar. Vocês podem ir lá, eu acho que ele faz entrega também. Conversa com o Renan, do Vendinha, para vocês verem. Ele entrega o meu cappuccino. E acabou de chegar meu cappuccino meu lá em São Paulo, tá? É incrível. Tudo do Renan acabou muito rápido. Então, você arrastando pra cima, você já fica livre, né? Faz seu pedido, ele entrega e pronto, tá? Só pra facilitar mais a vida de vocês.
Gente, boa noite. Vou fazer aqui uma gelatina cremosa. Sabe aquela gelatina assim, cremosinha, com leite condensado, creme de leite? É rápido, né? Vou fazer uma aqui rapidinho. Eu tô aqui na casa da minha sogra, porque hoje é dia da. A menina limpa a minha casa uma vez por semana. E hoje é o dia dela limpar lá. E ela tá lá até agora, porque é faxina bem pesadinha. Então, eu tô aproveitando que eu tô aqui e vou fazer essa gelatina pra nós, da Dorale. Eu não tenho duas de morango. Então eu peguei uma de framboesa e uma de morango. Vou fazer ela. Ó, a água ferveu. Vou colocar dois pacotinhos e vou desligar. É 500. É só 500 ml de água, porque eu gosto dela mais forte, sabe? Vou esperar derreter aqui. E vou desligar. Então, dois pacotinhos para 500 ml de água. Ai, divino, vai ter que subir. Olha o tanto que fica forte, gente. Tem que ficar assim. Por isso que 500 ml de água é o ideal. Olha só que lindo. Na vasilha. E eu vou jogar uns moranguinhos aqui. Morango in natura mesmo. E aí eu acho que os moranguinhos vai afundar, né? Com certeza. Mas aí na hora que a gente for pegar, ele vai estar aqui dentro. Aqui. Morango picadinho.